Bem-vindos, queridos nerdinhos, tetudos, classificadores de animais. Estamos de volta com o Classification Animal, agora com o nosso querido Cadu CMK. Vocês já sabem como funciona o quadro, vamos assistir juntos a esta gameplay e vocês vão, juntamente comigo, tentar adivinhar o elo do nosso querido Caduzão. Vale lembrar que se você quer participar deste quadro, grave uma partida ranqueada sua, pegue o replay, upe no YouTube e me mande o link em discord.gg/jogue como um ogro. É simples, hein? Tem muita gente que pergunta isso depois, pergunta nos comentários. Vamos ao que interessa. 3, 2, 1, valendo. Quem perguntar depois como é que faz pra mandar vídeo no YouTube, nos comentários, você pode responder assim: você é burro, cara. Que loucura, igual o Caetano Veloso, tá ligado? Você é burro, cara. Porque todo vídeo eu falo e todo vídeo tem gente colocando os comentários: ô, como é que faz pra jogar? Ogro, ogro! Gameplay no consolinho. Vamos avaliar o Cadu. Tá segurando muito mijo. Dessa forma você fica sem recurso fácil, hein? O gráfico no consolinho tá bem legal. Ele ligou o motion blur. Eu não sei se isso dificulta na questão de FPS. Tá bem bonitinho. Ou não sei se foi ele, se foi na hora de renderizar o vídeo. Não sei o que rolou aqui. Belo Hulk do Roadhog. Eles não têm uma frontline legal, né? Eles têm o Ryan e um rato. O rato não vai passar aí. O rato não... A não ser que ele use a outra... O outro acesso pra flanquear, né? Nesse portão aí vai ser muito ruim. O Ryan vai ter o shield deletado pelo Bastion. Simetra não vai passar o escudo. A composição do time do Cadu tá muito boa. Vamos ver como é que ele faz. Sempre atrás do escudo. Interessante. Ele passou no escudo uma vez, que era quando o time dele tinha a vantagem. Ele foi pegar kill. Rato trocou pro Winston. Beleza. Já tem coalescência. Joga a bola com o Alessi. Jogando fino do fino. Jogando bem. Jogando tranquilo. Enquanto ele tá coalescendo, pode perceber que o recurso tá subindo. Ó, agora ele tá... Pra que isso tudo? Olha o life. Olha a interface. Por que... Olha... Cadu, para de mijar, Cadu. Você gastou seu recurso inteiro. Pera. Eu nunca pausei um Classification Animal. Eu nunca pausei. Mas veja, o recurso dele tava aqui em 60%. 60%. Tá todo mundo curado, tá todo mundo full. Olha como é que ele gasta esse recurso até o zero, sem precisar. Isso aqui não dá. Não dá não, Cadu. Não dá não. Totalmente terraplanista. Totalmente alheio. Totalmente na Disney. Olha só. 60%. Tá todo mundo full. Mijando. Pronto, acabou seu recurso. Vai curar com o quê agora? Com a língua? Ô, Cadu. Agora você vai ter que ir pra frontline pra pegar recurso. Agora seu time tá precisando de cura. Agora precisa de cura. E aí? Jogou a bola, já não tem mais cura. E aí, Cadu? O parceiro vai precisar de cura, vai mandar: eu preciso de cura. Você vai falar o quê? Lampe suas feridas aí, ô parceiro. Pô, mancada, Cadu. De novo. Zerou seu recurso. Ô, Cadu. Aí não. Completamente mentecapto. Completo debilóide. Não. A partida tá boa. A composição do seu time é muito sólida. Provavelmente isso aqui vai ser um full hold. Eles não conseguem lidar com seus escudos. Mas é, você tá curando muito, mas você tá curando demais. Tem esse recurso. Que isso, velho? Que isso, Cadu? De full hold pra full desastre. Em 2 segundos. Caduzão, você tinha uma posição boa. O time tava entrando tudo bem. Você deu um fade, né? O desvanecer pra dentro do... da casinha onde tinham dois adversários e tava passando um dragão, cara. Pra que isso, cara? Você tem que gerenciar melhor os seus recursos. Não entendo esse posicionamento. Extremamente agressivo. Vai tomar um tiro aí. Se tivesse uma vida boa, tem um ranzo de lá de lá. Se o ranzo fosse bom, tinha arrancado sua cabeça. Pra que isso? Tem que ficar esperto com as costas. Tem gente vindo de lá. Você viu um Reaper dali. Reaper não é aquela ameaça, mas... né, olha só, na frente dos tanques. Então, por causa do seu posicionamento, você gastou seu fade de uma forma desnecessária, né? Bola com coalescência, ok? Não tem recurso, né? Tem que acumular. Uhum. Tinha alguém precisando um ponto? Tinha. Subiu um pouquinho de tique ali. Cara, sua mecânica é muito boa pra console, tá? Eu já joguei no console, eu fiz um MD10 no console. Tem no canal, se vocês quiserem curtir. Eu joguei só de Torbjorn praticamente, porque era o personagem que eu mais sabia. Torbjorn e Bastion, eu acho. Porque tem mecânicas fáceis, mas eu sei que é difícil mirar nessa tetinha, e você mira bem. A questão é a leitura de jogo, tá? A questão é...
Por que, que você não curou seu parceiro que tava no chão, velho? Tem um Reinhardt de 500 de life na sua frente. Derrubou o parceirinho seu. Foi lá andando devagarzinho, deu uma marretada e matou ele. Se você estivesse curando, ele poderia ter resistido a esse dano, né? Mais uma vez que você virou pro seu parceiro e falou, lambe suas feridas aí, compadre. Você decidiu sugar um Reinaldo que tem 500 de life, ele não vai morrer. Você tem momentos de Pelé e momentos de Mané. Entendeu? Olha só, na frente do Hanzo, velho. Sai daí, cara. Olha as flechas passando. Baixa a cabeça, Cadu. Meu Deus do céu. Passando flecha na Ana. Aí não tem recurso. Cadu, sua gerência de recursos é uma porcaria, Cadu. Desculpa o termo, mas é um cocô. Olha isso. Trabalhar isso aí, velho. Trabalhar no mijozinho curto. Com a essência ofensiva, sem ult pra combar, ou sem a fight ter startado, na verdade. Posicionamento horrível, não pode usar fade. Né? Se você tá batendo de frente com o Reinaldo do outro time, provavelmente você não deveria estar ali. Você deveria estar atrás de um parceiro. Olha só, velho. É um Hanzo ali, velho. Você tá dando a cara pra um Hanzo, cara. Cuidado, cara. Cuidado. Cuidado, cuidado, cuidado. Esse jogo... Não é platina. Esse jogo eu não diria que é platina. Eu não diria que é platina, eu diria que é um ouro. A mecânica é boa, você mira bem, você movimenta o personagem bem, mas as tomadas de decisão extremamente questionáveis. Extremamente questionáveis. Aí o seu posicionamento tá bom. Por que que você entrou nesse corredor, meu brother? Boa, Reaper. Isso é típico de elo baixo, tá? Reaper fazendo 5 abates. Isso é típico de elo baixo. Isso aí no platino não acontece, no diamante não acontece, porque a galera começa a sacar. O Reaper não ultou na última briga, guarda um cooldown, guarda um sleep, guarda uma flashbang, guarda um escudo, tá? Aí tem aquele spanzinho de som pra deixar os aliados tiltados, o adversário também. Olha o seu parceiro morrendo lá e você tá brincando com baixo, ó. Cadu, por favor, Cadu, por favor. Agora é a hora de mijar forte, agora é a hora de mijar forte. Você tem que ter todo o recurso pra esse momento. Você tem que trabalhar muito, Cadu. O mijo curto. Tem tutorial de Moira, tem coach de Moira no canal. Boa. Boa, mas caiu, né? Boa, mas caiu. Mas você teve uma reação boa. Você teve uma reação boa. Tem coach de Moira no canal, coach... E tem o coach da Pri no canal, que é muito legal também. Eu fiquei brincando com ela. Ela tem uma tristezinha comigo até hoje, porque eu falei que ela mata gatinhos quando ela joga a bola errado. Mas por que você caiu aí, cara? O hold é lá em cima. Ó o Rogue morrendo, ó o Rogue morrendo. Culpa sua, hein? Esse Rogue vai pra sua conta, hein? Não morreu, velho. Atrás do escudo. Boa. Rind down. Atrás do escudo. Atrás do escudo, cara. Atrás do escudo. É, o Hanzo trocou, né? O Hanzo trocou pra um Junk. Junk não roda em nível alto. O Junk é completamente off-meta. Isso aí não... Eu não acho que é platina. É um ouro, talvez um prata. O pessoal tomando umas decisões questionáveis. A composição do outro time também. Eles trocaram de Reinaldo e Rato pra Reinaldo e Winston e agora Reinaldo e Porco. Cara, você não morreu essa partida, você ficou ali com, sei lá, 20 abates em sequência, porque Deus Torb não quis. Porque o tanto de situação difícil em que você entrou aí, velho, não tá escrito, Caduzão. Caduzão, joga bem, mas tem que mudar alguns conceitos. Vamos já pular aqui pro início do próximo round. Round de ataque. Round de ataque, então, começando. Caduzão, vamos lá. Mantenha o seu time aí. Ok, tem um Genji. Seu time precisa flanquear, passar direto, sair desse choke. Não ficar batendo tiro. Se bem que vocês estão até mais eficientes em questão de escudo do que eles. Eles não têm rogue, vocês conseguem quebrar esse escudo muito mais fácil. Olha só, você tá... Cadu, meu Deus do céu, já era pra você ter sido explodido 200 vezes. Por que você não tá na frente? Você tem que jogar atrás do escudo, meteu a cara de novo. Eu tô torcendo pra você tomar uma flechada do Hanzo. Uma bomba do McCree, do Junkrat. Eu não entendo, tem um escudo ali, por que você tá enfiando a cara? Você tá tirando a cara do escudo, tipo, oi! Cara, se isso é um diamante, é um nível de diamante, você perde sua cabeça em 2 segundos, velho. Pum, pau! Acabou.
Agora em Portovsky. Esse ult é excelente pro time de vocês. Muito bom. Deixa morrer tudo, foda-se. Deixa morrer tudo. Não adianta correr. Só reagrupa. Tomaram o... Nossa, velho. Né, olha só. Vai correndo um por um, olha. O Rogue tá miado. Genji pegou um abate, nada a ver. Outra coalescência. Vai, joga a bola com o Alessi. Pressão. Que show de horrores, velho. Que show de horrores, cara. Boa, bola, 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 bola. Cara, bola com a LS e bola é um combo ótimo. Porque você aproveita ao máximo os cooldowns. A bola da Moira é uma das habilidades mais fortes do jogo. É incrível. A bola tá ali até o... Aí usou. Maravilhoso. Conseguiram capturar. Me pergunta como não. Velho do céu. Parece briga de bêbado, tá ligado? Passa o soco assim, ó. Bum. Você não sabe em quem que o pessoal tá mirando. Você não sabe o que é o objetivo. É briga de bêbado. Bom, um terço. Será que vai ser o segundo vídeo seguido de derrota? Porque os animais que fazem classifique não mandam vídeo de derrota, né? Só o último do nosso querido Sr. Johnny que mandou. Olha, frontline total. Por que que você tá passando na frente do tanque? Só me explica isso. Tem algum propósito? Já não tem recurso, ó. Você não consegue curar o seu time. Zero cura. Zero cura. Se você tiver recurso pra mijar forte, você nem sempre precisa jogar essa bola de cura, né, o tempo todo. Não precisa. Você consegue ajudar o seu time nos abates, inclusive. Ah lá, não tem recurso, não tem recurso. Reaper tá low. Cadê o healer? Não tem. Lambe suas feridas aí, parceiro. Lambe suas feridas, não vai ter cura. E você não é uma Moira DPS, você é uma Moira que cura muito. E isso é um problema. Olha só que legal, velho. Vocês já pararam pra pensar nisso? Uma Moira que cura muito é uma Moira ruim. Nesse aspecto, olha só, fade bom, boa reação. Poderia ser um pouquinho mais rápido, mas reagiu bem, não morreu. Deixa os parceiros de pé. Tá sem recurso de novo. Bola de cura, porque não tem recurso. Você tá passando fome, cara. Você tá passando fome, um animal faminto. Um espécime raríssimo, velho. A Moira que cura muito é uma Moira ruim, velho. Olha só isso. Não quer dizer que você é ruim como jogador, mas essa Moira que você tá desempenhando não é eficiente. Caduzão. Olha, velho, ele sai mijando. Sai vomitando. Não foi dessa vez que nós tivemos mais um vídeo de derrota, mas esse é um classifica esse animal excelente. Excelente pra vocês analisarem uma Moira. Olha só que, geralmente a gente vê uma Moira DPS, uma Moira que só joga bola de dano, uma Moira que acumula recurso e não dá muita mijada, uma Moira que fica sugando o tempo inteiro, uma Moira que dá fade ofensivo pra buscar kill. Caduzão é o contrário, ele dá fade, uns fade suicida, uns posicionamento meio louco, né? Eu chuto ouro. E não é um ouro alto. Tá, Cadu? Põe nos comentários aí qual o seu SR. Qual foi o seu SR mais alto. Qual o SR dessa temporada que você está jogando. E presta atenção nesses detalhes. Não tira a cabeça para fora do shield. Você vai tomar chablau, você vai tomar bomba, você vai tomar headshot. Não faz isso, vai tomar hook. Se fosse no elo mais alto, você teria sido hookado infinitas vezes. Você vai tomar parados da ouriça. Não faz isso, vai tomar bifa do Doomfist. Se bem que o Doomfist passa escudo, ele caga do escudo, né? Enfim, sua Moira é boa, sua mecânica é boa, falta um pouquinho de leitura de jogo, falta um pouquinho de conhecimento de cooldown, usar a bola, né, mais rapidamente, você tem condição de fazer o timing dessa bola com a coalescência um pouco melhor. E, cara, pelo amor de Deus, Torb, não tá rolando briga, economiza os seus recursos. Moira é um personagem completamente dependente de recursos, tá? A sua barrinha de mijo tem que estar cheia quando começa a briga. Você tá, seu time tá completamente full e você tá lá pra nada, pra vários nada. Seu time tá com um pouquinho de dano, faz assim, ó. Aqui, ó, atenção. Coloque aí no chat, se você sabe o que que isso significa. 50 de cura. A Moira dá 50 de cura se você der um toquinho no botão. 50. Ela vai subindo devagarinho o seu life. Não precisa ficar... É só... Sacou? Espero que você tenha gostado, Sr. Cadu. Espero que vocês todos que estão assistindo tenham classificado muito bem o animal. Eu agradeço a atenção de vocês. Para mandar seu vídeo,
Pegue o seu replay de uma partida ranqueada, upa no YouTube e me manda o link em discord.gg/jogacomoogro. Nesse vídeo eu tô falando na introdução e no final. Quem postar no comentário falando, ah, como é que manda o vídeo? Pode responder sim. Burro, você é um animal, né? Você é burro, cara. Igual, como é que chama aqui né? Você é burro, cara. Você é burro, cara. Que loucura. Pode colocar, você é burro, cara. Porque não tem condição, velho. Não tem condição. Todo dia me perguntam isso. Ô, como é que manda no Classification Animal? Como é que manda? Você é burro, cara. Que loucura. Todo vídeo eu falo. Tô ficando puto. Tô ficando nervoso. Espero que vocês tenham se divertido. Deixe seu like. Compartilhe com os amigos. Chame pra prestigiar. Dá um trabalho da porra fazer um YouTube e não dá retorno nenhum. A gente passa fome. Eu faço por amor. Eu faço porque eu gosto de vocês. Eu faço porque eu me divirto fazendo esse quadro. Grande beijo do ogro. Até a próxima.